antes o empate com o Tombense. E o Augusto fazendo a sobra. Bota todo mundo pra se segurar. Cortou o Cauê. Cauê que é o líder dessa defesa do Guaratinguetá. O novo técnico da seleção brasileira, Tite. Olha o alemão, dominou, pode marcar em cima do Cauê. O Xavier, boa bola atrás para a subida do Ronaldo, fintou. Ronaldo, mais um drible por baixo do Cauê. Aí o cruzamento da grande área, tira de cabeça, Cauê. Que é? Levou para a linha de fundo, que é? Opa, boa jogada, cruzamento, desvio no meio do caminho, escanteio. Quem cortou foi o Cauê, o estreante ali. Matheus faz o passe, lateral, ganhou o ângulo pro tiro. Boa presença do zagueiro Cauê. Eita, eita, bora, bora, bora. Olha o escanteio cobrado de cabeça, será que dá? Neneca! Cabeceio firme do Cauê, é no ângulo a bola. Todo mundo pra se segurar. Em chutão pra frente, cortou o Cauê. O lateral do Mogi. Mandou pra frente. O Cauê ali mergulhando e tirando o perigo. Cruzamento sai meia altura para a grande área. Cortou o Cauê. Ivan levantou na grande área. Aparece bem ali o zagueiro Cauê. Fechado ali, segurando a pressão do Mogi. Mogi se aproxima do gol, mas o desvio na primeira trave. Chega cortando o Cauê, tirando o perigo.